Olá pessoal, que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe o teu dia, que Deus te encha de unção, de graça, de favor, de poder, que Deus te ilumine em tudo e em todos os teus caminhos, que você tenha um dia lindo, vamos para a nossa meditação de hoje, eu acredito, cada mensagem ela chega e transborda o nosso coração e nos ajude a crescer. É como o alimento, né? A gente não lembra da maior parte das coisas que comeu no dia a dia, mas cada uma delas nos fortalece e contribui para a nossa saúde, força, saúde física, mental, emocional, espiritual. Romanos 10 diz assim: Mas o que ela diz? A palavra está perto de você. Está em sua boca e em seu coração. O coração se crê, boca se faz confissão. Isto é, a palavra da fé. Que estamos proclamando. Se você confessar com a sua boca que Jesus é o Senhor e crer em seu coração, pois com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa para a salvação. Como diz a Escritura, todo que nele confia, jamais será envergonhado. Vou repetir. Todo o que nele confia jamais será envergonhado. Bispo, eu tenho sido envergonhado. Será que tem confiado como devemos confiar? Será que temos crido de coração e confessado com a boca? Confessar, nós somos ensinados a confessá-la e crer, pois ela tem de existir dentro de você. A palavra tem que estar dentro de você. A semente da fé é plantada no solo da nossa vida quando nós falamos, proferimos, declaramos. É, nós precisamos aprender o que é a palavra. Ela está na nossa boca. Nós dizemos aquilo que ela diz. Nós declaramos aquilo que ela declara. Por isso que confessar. Quando a gente fala de confessar, a gente vem com aquela linha de pensamento que confissão de pecado também. Mas não é só é confessar a palavra o que ela diz. Se você é mais do que vencedor, você é mais do que vencedor. Eu confesso, eu sou mais do que vencedor. Se o Senhor é meu pastor, o Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Eu confesso isso e assim será na minha vida. Em todas as coisas não sou mais que vencedores e assim será na minha vida. Isso é confessar a palavra. A luz na minha vida, aí onde há luz, as trevas elas são dissipadas. Isso é confessar a palavra. Então, confesse a palavra, declare a palavra, profetize a palavra, viva pela palavra, que ela esteja no seu coração e que ela esteja na sua boca e você viverá uma vida gloriosa. Confesse agora, confesse agora. Agora comigo diga assim: ó, em todas as coisas eu sou mais do que vencedor. Todas as coisas cooperam para o meu bem. Tudo que é contra mim vai se tornar a meu favor. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Eu habito no esconderijo do Altíssimo e à sombra do Onipotente. Eu descansarei. O que tem tudo para dar errado vai dar certo na minha vida, em nome do Senhor Jesus. Declara, confessa e assim será. Que Deus te abençoe, que Deus te ilumine. Forte abraço e até a próxima.